A Comissão de Agricultura analisa quatro itens na reunião desta manhã. Entre eles, um projeto de lei de autoria do senador Antônio Carlos Valadares, que estende o abono salarial anual pago a trabalhadores que ganham até dois salários mínimos a trabalhadores domésticos e caseiros. Sobre o assunto, eu converso agora com o relator da matéria na comissão, senador Valdemir Moca. Senador, no ano em que foi aprovada a PEC das domésticas, esse é mais um passo importante para igualar direitos. Sem sombra de dúvida. Eu acho que é um equívoco, né? até uma injustiça você excluir né? Esse, o, os empregados desse tipo de abono, desse tipo de benefício. Eu acho que é um, é um projeto que faz justiça né? a milhões de trabalhadores e trabalhadoras e que, a meu juízo como relator, tem os mesmos direitos como todos os outros empregados. Senador Moca, os requisitos vão ser os mesmos, assim, vai ter alguma diferença, algo que, que é, é, traga uma vantagem maior? Ou os trabalhadores domésticos e caseiros vão ter os benefícios iguais aos demais? Não, os benefícios são iguais, é um abono de um salário mínimo anual, né? É, alguns, os mesmos requisitos, né? Então, na verdade, você só inclui Aqueles empregados que estavam fora, estavam excluídos né, desse benefício. Né? Sejam eles empregados eh, urbanos ou rurais, é bom que a gente frise isso. É, e, a, e até esse fato de, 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 de é, é, ter os empregados rurais beneficiados, é, é por isso que está sendo discutido na Comissão de Agricultura, né? mas o projeto é terminativo em outra comissão, na, de Assuntos Sociais? Sim, ele é terminativo na Comissão. De assuntos sociais. Mas, evidentemente, que é, ao se discutir isso também na Comissão de Agricultura, na verdade, se pretende discutir a inclusão também dos empregados rurais. Muito obrigado, senador Moca.